Que é isso aqui? Presente. Nossa do céu, amor. Falei pra você, eu vou comprar esse negócio semana. Ah, sabe? Mas você tava chorando aí, porque disse que tava caro, não sei o quê. Aproveitei a Black Friday. Teve R$2 de desconto. Nossa, amor. Obrigado. Você vai usar? Olha, agora. Então usa aí que eu vou fazer um vídeo pra galera, pro povo ver você usando isso aqui. Nossa, já vou baixar aquele jogo de guitarra que eu tava doido pra... Gente, pra jogar, agora sim. Que da hora. Eu espero que você use mais do que uma semana. Sua bolsa você nem usou ainda, né? Não, mas a minha bolsa, né? Eu vou ter que andar na rua, o povo pode carregar. Ué, isso aqui... Isso aí não. Então, gente, agora não eu vou mostrar vocês perto, como é que ele usa, tá? E como que é isso. Bom, se ele vai usar isso vários e vários meses, eu não sei. Mas que ele tá muito empolgado, isso ele tá. E fica assim mesmo, gente, ó. Fala, conversando com nada, tentando pegar mosca na sua frente, que você, a pessoa que tá de fora não tá entendendo nada. Mas eu experimentei esse óculos e realmente ele é muito bom. E eu arrisco a dizer que foi a melhor aquisição que a gente teve aqui em casa esse ano, hein? Porque a gente vai usar muito. Rodrigo tá gostando? Eu gostei. E a Laura apaixonou, então... Foi válido. E foi isso, galera. Não esquece de curtir o vídeo. Tchau!